Olá pessoal, muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como nós embalamos nossos quadros para viagens nacionais e viagens internacionais. Como que embalamos nossos quadros para entregar para os nossos clientes? Tem duas maneiras. Primeiro nós vamos mostrar como nós embalamos nossos quadros para viagens nacionais aqui dentro do Brasil. Dá uma olhada. Bom, primeiramente a gente embala o quadro todinho com plástico bolha, dando uma volta completa, lembrando-se de deixar as bolhas para fora, porque se você deixar as bolhas para dentro, periga manchar o quadro. Bom, depois do quadro bem embalado com plástico bolha, é a vez de embalar o quadro com o papelão sanfonado ou o papelão ondulado, dependendo da região, tem outro nome. Passamos a fita crepe em toda a sua extensão aqui na lateral. Bom, depois do quadro todo embalado com o papelão ondulado, né? E todo verificado, se não tem nenhuma parte soltando, nós vamos voltar a embalar com o plástico bolha agora para finalizar nossa embalagem. Aí sim, agora você pode embalar com as bolhas para dentro, ok? Bom, depois do quadro embalado, nós levamos o quadro na transportadora e lá, com todo cuidado, é colocado selo de frágil e todos os procedimentos para poder fazer o transporte aqui dentro do Brasil. Bom, pessoal, e é isso aí. Depois do quadro embalado, despachado pela transportadora, dependendo da localização aqui no Brasil, demora de 3 até 11 dias para a pessoa receber o quadro, né? Se for muito no Nordeste, no Norte, demora na faixa de uns 10 dias úteis. Perto de São Paulo, Minas, Rio de Janeiro, uns 3, 4 dias úteis. E é isso. E o cliente recebe o quadro, desembala e pendura o quadro na parede. Agora eu vou mostrar para vocês como nós fazemos para uma remessa internacional, para mandar o quadro para fora do Brasil. É muito mais fácil mandar ele enrolado num tubo. Olha só como é que a gente faz. Bom, primeiramente, antes de começar a desentelar o quadro, a gente forra a mesa aqui com plástico bolha para não machucar nossa tela, tudo bem? Para esse processo utilizamos uma chave de fenda e um alicate de bico. E agora com o quadro virado com sua pintura para baixo, começamos a tirar os grampos com a chave de fenda, sempre voltado com a ponta da chave de fenda para fora, porque se ela escapa, ela não pega no tecido. E com o alicate de bico a gente tira os grampos que a gente conseguiu soltar com a chave de fenda. Retiramos o chassi da tela e agora forramos a mesa com um plástico liso, pode ser azul, branco, transparente, não interessa, tem que ser liso, tá? Evita usar o plástico bolha. Vamos enrolar o quadro com a sua pintura para fora. Nunca se enrola quadro com a pintura para dentro para não craquelar. Começamos a enrolar o quadro junto com o plástico em um tubo aqui de papelão. Você pode usar um cano de PVC. Aqui nós estamos usando um tubo de papelão, aquele mesmo tubo que vem enrolado plástico bolha. Nós reaproveitamos ele. Enrolamos com muito cuidado para que o tecido não enrugue. Depois do quadro todo enrolado e preso com fita adesiva, nós vamos colocar agora ele dentro de um tubo de PVC. A medida do tubo de PVC depende muito do volume que ficou o seu quadro enrolado. Não adianta eu aqui falar que é 3 polegadas, 2 polegadas e meia, que depende muito do volume que ficou o seu quadro enrolado em volta de um tubo, né? Então isso você tem que medir antes de comprar o tubo de PVC. Agora a gente coloca a tampa, tem muita gente que gosta de pôr cola na tampa, eu não aconselho isso, porque se a Receita Federal cisma em abrir o seu pacote aí para ver o que tem dentro, e se tiver com cola, eles vão abrir estourando tudo. E para colocar de volta, eles vão colocar de qualquer jeito e estragar o sua embalagem. E possivelmente vão estragar sua tela, né, seu quadro. Bom, pessoal, e é isso. É assim que a gente embala o quadro para
viagens internacionais. Claro que tem toda uma documentação que vai junto, o IFAM tem que autorizar, dependendo da transportadora, se for FedEx, tem que preencher vários documentos, correios, enfim. Dependendo da transportadora, você tem que preencher vários documentos, nota fiscal ou carta para a Receita Federal, enfim. Se você quiser saber mais sobre essa remessa internacional, como que a gente preenche esses documentos, deixa aqui no, nos comentários, que quem sabe a gente faz um vídeo só falando como se faz as documentações para remessas internacionais. Beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, uma curiosidade, né, que a gente queria mostrar para vocês, como é que a gente embala nossos quadros com todo cuidado, com todo carinho, para mandar para os nossos clientes. E se te ajudou, deixa aí nos comentários, tá? Abraços e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, fui!